O Espaço Cultural do Superior Tribunal de Justiça recebe a exposição Brasília Além dos Palácios, do artista plástico Jeff do Prado. Passar pela rodoviária, a pé, pelos anexos da esplanada, ou ficar na frente da igrejinha enquanto não começa a missa de domingo. Ações que fazem parte da rotina de muitos que moram em Brasília. E por ser rotina, muitas vezes não percebemos a beleza à nossa volta. Elas trazem uma visão pra gente realmente muito mais abrangente, eu achei muito bonitas e faz a gente parar para refletir. Mas ela não passa despercebida ao artista plástico Jeff do Prado. Goiano, Jeff se mudou para o Distrito Federal em 2005. Só apreciava Brasília quando ia de ônibus para a cidade natal no interior de Goiás. Por muitas vezes, a única referência da cidade era o Eixo Monumental e a rodoviária, representados em várias obras. Muito legal. Uma rodoviária, a senhora já tinha parado para ver como que a rodoviária pode ser bonita? É. Tá muito linda a nossa rodoviária. Tinha que ser assim de verdade, né? É, dona Jussara, não dizem que a beleza está tão bem nos olhos de quem vê? As andanças pela cidade fazem o artista ter um olhar sensível àqueles lugares que normalmente não prestamos atenção. A Brasília, além dos palácios. Olhar se materializando, né, aqui na tela, é tudo, todas juntas, é diferente de você ver ali no Instagram, às vezes, né? Então, eu tô amando, eu tô assim, maravilhada. E alguns pigmentos utilizados pelo artista são de terras e plantas que encontra no Planalto Central. Ele manipula cascas de árvore, folhas, frutas e transforma em tinta que é utilizada nas obras. Eu acho que eu tô fazendo o caminho dos construtores de Brasília. Eu gosto de falar isso, porque eu estou andando nos arredores de Brasília, coletando material para pintar o plano piloto. Então é meio que igual em São Sebastião tinha as olarias que fabricavam os tijolos, que construíram alguns prédios na capital. Então acho que eu estou meio que fazendo o caminho dos construtores de Brasília, né? Pegando material do entorno e pintando coisas do plano piloto. A exposição Brasília Além dos Palácios pode ser visitada no Espaço Cultural do STJ, de segunda a sexta-feira, das 9 da manhã às 7 da noite, até o dia 3 de julho.